Link podcast, atenção, é bomba no ar. Carlinhos Mendigo pode ser preso a qualquer momento, novamente pela mesma situação, pelo mesmo problema. Falta de pagamento de pensão alimentícia. Uma situação extremamente complicada, né? O Carlinhos estaria devendo uma fortuna, né? A gente vai ler a nota aqui para trazer exatamente os detalhes de toda essa situação. Uh, ele concedeu até entrevista uh, para o carioca, né? Para o pessoal que era amigo dele no Pânico. Uh, deu para ver que ele está extremamente chateado, né? Depressivo. Por conta de toda essa situação, obviamente, né, você ficar uh, uh, encarcerado, você ficar dentro de uma cela não sendo um criminoso, contumaz, é claro que você está uh, fora de ambiente. Mas a legislação brasileira ela é muito clara: não pagou pensão a partir do terceiro mês, se eu não estou equivocado. É meu irmão, é cadeia, não tenho o que falar. Poucas leis funcionam no Brasil. Uma delas que funciona, pode ter certeza, é essa situação do, do, da falta de pagamento de pensão alimentícia. Né? A justiça brasileira realmente não quer saber. Em muitos casos existem situações que são complicadas, né? porque o cara ganhava R$10, aí né? em um determinado momento da carreira ele passa a ganhar. 5 mil reais. Aí a pensão alimentícia é estipulada pelo valor de 5 mil reais. O cara ganha 5 mil reais durante três meses e no quarto mês ele volta a ganhar 10 reais. Só que, porém, ele tem que pagar o valor estipulado, se eu não me engano, em 30% né, do seu respectivo rendimento. E aí, como é que o cara faz para pagar um valor que ele já não ganha mais? Ele ganhava, mas sei lá, ele foi demitido, sei lá. Uh, o, o chefe dele cismou que ele tinha que ganhar menos, né? Se bem que não pode regredir salário também, pelo que eu entendo uh, da lei. Mas aí o cara é demitido. Vamos colocar então uma situação mais uh, real uma situação, né? Uh, mais Comum do que nós imaginamos. Aí o cara é demitido. E aí, como é que faz? Ou então o cara tra trabalhava, no caso do Carlinhos, né? O cara era uh, um dos maiores humoristas da rede TV. Depois ele é contratado pela TV Record, né? Depois ele teve uma promoção salarial. Só que aí ele sai da Record também e não tá empregado em emissora nenhuma. Então ele vive ali uh, de stand-up, vive de rede social, sei lá, né? Mas uh, que eu saiba. Uh, Vínculo empregatício com qualquer emissora de televisão, ele como um dos grandes humoristas desse país, eu acho que ele não tem. Então ele alega isso, realmente que uh, o, o valor estipulado da pensão não condiz com os rendimentos atuais dele, por isso que ele pode ser preso a qualquer momento. Vamos ler, vamos ler a notícia aqui, ó. Hum. Oh, aqui o nosso Carlinhos Mendigo, e aqui, claro. Né, travestido no seu personagem, que era engraçadíssimo, né, era um dos melhores personagens, na minha opinião, enquanto ele estava lá. No pânico, e bora subir o like, eu tô vendo a galera aqui. Uh, só responder a Tainá aqui, por que você não convida a Edlaine pra fazer uma live? Eu, Tainá, só te respondendo, eu convidei, é que ela voltou o Rio de Janeiro. né Eu queria trazer a Edlaine aqui, mas até pra gente poder esclarecer todos os pontos relacionados a, a, ao Caio, ao Bruno Cardoso, se a amizade tá balada, se não tá, mas ela não, não não pôde atender aos meus pedidos justamente por questão de agenda, por estar tá voltando lá, é por estar voltando à cidade dela, que é o Rio de Janeiro, mas foi extremamente simpática, extremamente Solícita aqui é, com o nosso querido Link Podcast. Bora então! É, Carlinhos Mendigo pode ser preso a qualquer momento, é, irá para a penitenciária. Ex-integrante do Pânico na TV teria descumprido medida protetiva contra ex-mulher. Ah, então quer dizer que é por descumprimento de medida protetiva. Não tem nada a ver com pagamento de pensão alimentícia dessa vez, né? Ele foi preso por pagamento de pensão alimentícia e agora por estar descumprindo a medida protetiva. Vamos entender a nota aqui, ó. O humorista Cardinhos Mendigo, ex-integrante do programa Pânico, foi preso e ficou 30 dias no centro de o CDP, Centro de Detenção Provisória de Guarulhos, na região metropolitana de São Paulo. O humorista foi detido por não pagamento de pensão alimentícia do filho, numa dívida que soma mais de 240 mil reais. Está ficando impagável, tá virando uma bola de neve. Uh, agora o famoso pode voltar à cadeia a qualquer momento. A coluna do In-Off, né, do, do Erlan Bastos, é, apurou com exclusividade que o Carlinhos Mendigo vem descumprindo medida protetiva em favor de Aline Hawk, sua ex-mulher e mãe do seu filho, né? A mãe do, mãe do filho do humorista. A ex-mulher tem medida protetiva contra o Carlinhos por conta de violência doméstica. Uh, e, com isso, o humorista não pode se referir, citar o nome ou mesmo dar a entender sobre ela ou membros da família em publicações. É, a medida foi estendida até que os pais de Aline Hawk, é, até aos pais de Aline Hawk, por conta de constantes ataques que o humorista é, faz a eles nas redes sociais. É complicado quando existe esse tipo de conflito familiar. Né, em que a, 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 a pessoas são expostas nas redes sociais e o Carlinhos tem uma rede social extremamente forte, né, extremamente engajada por ser uma personalidade da mídia uh, e ainda uh, tudo isso acaba de uma maneira ou outra respingando na criança. É isso que eu acho sacanagem, né? Eu, eu entendo os conflitos particulares. Já vou continuar lendo a nota aqui. É, eu entendo os conflitos particulares. Eu entendo é, uma situação que, ao que parece, a curto prazo é, não terá uma solução, justamente por um desacordo aí entre ambas as partes. Mas tudo isso, toda essa provocação em rede social, todos esses comentários uh, de um em relação ao outro feito em rede social, isso aí vai respingar de maneira ou outra uh, na criança. Por isso que eu acho que, né? É uma situação complicada, não estou na pele dos dois, mas fico chateado ao ver a criança, né, que uh, a, não tem culpa de absolutamente nada nessa situação, acabe recebendo aí uh, de tabela os respingos né, dessa história uh, controversa entre pai e mãe, que estão aí travando batalhas judiciais. Deixa eu só ler o super superchat antes de continuar lendo a nota, que diz o seguinte: a Maria Lanceroto Lanceroto. Lanceroto uh, Sempre que o devedor de pensão sofrer alteração em uma situação financeira, pode e deve pedir a revisão. Uh, desculpa, mas deixou correr solto até chegar nesse extremo. Pode ter sido um descuido. Perfeito, perfeita análise ali da da Maria Lanceroto. Realmente, uh, uh, o pai que está devendo pensão, caso ele não tenha o mesmo rendimento uh, que outrora ele teve, ele pode pedir ali uh, um reajuste, né, uma revisão perante a justiça, né? Não sei se é o caso do Carlinhos Mendigo, né? Que realmente te deixou acumular uma dívida, né? 240 mil é algo que tá praticamente impagável, né? Para quem uh, não tem um rendimento ali uh, uh, compatível, né? Um rendimento alto, 240 mil, olha, é difícil pagar, hein? Hum. É um carro de luxo, exatamente, Leque. É um carro uh, de alto padrão. 240 mil não é qualquer carrinho. No entanto, a defesa da ex-mulher voltou a denunciar Carlinhos Mendigo, após a participação dele no programa Pânico da Jovem Pan News. Na ocasião, ele falou sobre o processo de pensão e sua prisão. Assim, o humorista pode ser preso novamente, a qualquer momento, por descumprimento de medida protetiva. É, por ser um processo criminal, caso seja detido, ele deve ser encaminhado a uma penitenciária do Estado, ao invés de ficar apenas em um centro de detenção provisória. É, em entrevista ao Marcos Chiesa, ao Bola né, e ao Carioca, no podcast Tira... Tira... Ticaracatica -tica Cast, é, o Carlinhos Mendigo falou sobre a sua relação com os demais detentos. O que me confortava é, era chegar é, um a um para conversar. Tinham pessoas presa de, pres, presas ali com dívidas de R$ 200 reais, é, de pensão. É, só 200, o dele é 240 mil. Dava vontade de pagar para todo mundo. É a lei, mas ok. Porém, é muito humilhante. É, desabafa o nosso Carlinhos Mendigo. A Cristiane Navarro diz o seguinte: Bruno, com todo respeito, mas se ele acha. Que paga muito de pensão, é justo sobrecarregar a mulher com a criança? É, esse período que ele não pagou, ela sustentou a criança nesse período. Tem razão também. Tem razão também. A gente tem que entender o motivo, que nós é, não sabemos, né? Por isso seria importante é, o Carlinhos Mendigo se pronunciar. O porquê que ele deixou acarretar um valor é, tão grande, né? Um valor, repito aqui, praticamente impagável. É, né? Por que, que deixou. Ele explicou? Ele explicou? Ele chegou a explicar. Né? Então, uh, porque 240 mil fica algo praticamente impagável. Essa que é a bem. Uh... Isso, então, por conta de alteração de salário, ele não conseguiu. Porém, porém. Então, exatamente. O nosso leque assistiu. Certo. Certo, ó, então só para contextualizar e explicar para o telespectador aqui, para o nosso internauta. Uh, o Lucas leck assistiu completo, eu vi cortes apenas, uh, do, do podcast lá do Bola e do Carioca, uh, e ele disse o seguinte, não é que ele deixou de pagar, uh, por conta da revisão, por conta do reajuste de salário, no caso o reajuste para menos, não para mais, né? uh, então seria um desajuste né? uh, nessa situação, Uh, ele deixou de pagar ele não deixou de pagar porém ele não conseguiu acompanhar ali uh, o valor estabelecido mas aí vai de encontro leque leque vocês aí de casa exatamente aquilo que a telespectadora colocou aqui para gente por que, que ele não pediu uma revisão judicial ó oh, ganhava 10 matou ganhando dois não... não saiu a tempo é, então ele alega isso: que ele pediu a revisão, porém a revisão não chegou a tempo, né? A revisão não foi uh, rápida como ele gostaria e essa quantia, né, uh, foi se acumulando até chegar a essa bagatela aí. E ela, não, e ela fazia de tudo para impedir né, que o, o, o Carlinhos visse, né, tivesse qualquer tipo de contato com a criança. É lamentável, é lamentável né, que tenham chegado a essa situação. Eu sei que não é um privilégio, entre aspas, né, uh, do Carlinhos. Muitos ex-casais vivem nesse pé de guerra. Uh, e repito aqui, o que me entristece é que tem uma criança em jogo, né? Tem o futuro de uma criança uh, em jogo que não pode crescer sem ver o pai, porque senão ela vai ficar. A criança não quer ver mais o Carlinhos. Olha, o, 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 isso o Carlinhos fala no podcast. A criança não quer nem mais ver o pai. Isso é extremamente delicado, né? Porque toda criança precisa, claro, né? Se tiver um pai afetivo, eu sei que tem mulheres leoas, guerreiras, que conseguem fazer a criação de seus respectivos filhos com toda é, com toda a garra, com toda a luta e criam né, crianças maravilhosas. Mas lógico que o laço paterno é, é, é fundamental. Como assim? O laço paterno é fundamental. Uh, mas a criança é, envolta né, em toda essa situação, em toda essa história. né Eu não sei o que passaram para a criança também. Eu não sei o que a criança viveu ao certo também. Talvez tenha algum detalhe é, intrínseco aí em toda essa situação que nós nunca saibamos. Repito aqui, é uma história que é complicado a gente dar aqui um, um veredito, um juízo, é, porque a a gente não sabe de fato o que possa ter acontecido é, é, no, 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 no particular deles ali Certo, olha, o Leque tá passando aqui pra gente que mais de 20 boletins de ocorrência foram feitos, né, contra a, a ex-esposa do Carlinhos, porque ela estava ali fazendo uma alienação parental, né? Na, na realidade, não permitindo uh, que a criança pudesse ser vista pelo próprio pai. E aí, resultado disso, a criança não quer mais contato com o mendigo. Ele relata isso no podcast lá do Carioca e do Bola, né? Do, do Marvio Lúcio. Uh, e também do uh, Marcos Chiesa, que é o Bola. Então, complicado. Poxa vida, a vida, criança não quer ver o pai. Por que será? O que foi colocado na cabeça dessa criança? Ou o que foi vivido por essa criança que talvez uh, nós ainda não temos o conhecimento e talvez nunca tenhamos conhecimento disso? Então, solta o chat lá, só para a gente girar a nossa roda. Uh, e...